aqui começa a nossa história. Desde pequena, sempre fomos amiga. Juliana, sempre vergonhosa e oprimida. Já a Judite vivia sonhando e tinha um negócio de só viver lendo. E eu era a mais avoraçadinha de todas. E nunca tive medo de encarar a vida. E a nossa amizade ultrapassou o tempo. Durou dias, meses e ano. E até hoje, estamos tudo juntas. Peraí, peraí, mana. Primeiro eu. Quero ver quantos filhos eu vou ter, tá? Égua! Só um! E eu que pensei que ia ser uma boa mãe. Juliana, vai. Vai jogar tua pista lá pra gente ver quantos namorados tu vai ter. Cinco vezes? Cinco namorados? Logo tu que não gosta de namorar. Esse futuro é pra mim. Então bora ver. Então joga de novo pra ver quantos namorados tu vai ter. Pois eu vou jogar mesmo. Então joga. Ih! Não acertou de novo. Ah, vamos procurar o que fazer. Ei, mano, tia Karma. Porque não é tu que vai ficar sem namorado. Karma, mano, é só uma brincadeira. Então bora dar umas agulhas, pequena. Eu não. A mamãe não deixou tomar banho. Eu sei que eu vou. Sabe, mana, eu não me preocupo se eu vou ter marido ou filho. O meu sonho mesmo é poder pra capital pra me estudar. E depois que eu me formar, eu volto pra cá. E tu, Juliana, qual o teu sonho? Meu sonho? Bom, meu sonho é ter mina da terra. Dinheiro. Dinheiro, Juliana? Mas tu, mana? Bom. É, não é que eu seja gananciosa, mano. Mas é que eu quero ter um pouco de dinheiro. Eu quero ajudar a mulher daqui do Rio. Nossa. Eu vejo como minha mãe é sofrida na mão do meu pai. Não queria mais que ela dependesse dele. O meu sonho mesmo era ter uns 20 maridos. Mas a pista já me condenou a viver só com aquela praga. Ah, para de graça. Fala logo a verdade, qual é o teu sonho? Olha, mano, meu sonho... Pra te dizer a verdade, ainda não tenho nada na cabeça. Mas uma coisa eu te digo. Também queria poder ajudar a mulher daqui da comunidade. Mercedes! Burumburos, pequena, que a mamãe já tá até me chamando. Vambora, mina. Vem logo botar comida pros teus irmãos, pequena. Ô, homem de Deus, levanta desta rede. Ademir vai cuidar de procurar o que fazer, Ademir. Vai pelo menos botar ali a rede do garapé pra pegar a comida das crianças mais tarde, Ademir. Tu tá com o diabo no diabo, diabo? Isso é hora de me acordar, mulher? E espia só. Agora que é meio-dia de madrugada, mulher tentada. Já te falei, Ademir. Tu levanta desta rede, homem. Homem, levanta dessa rede. Vai procurar o que fazer, seu homem preguiçoso. Tu tá com tanta fome assim, é? Eu tô. Então vai lá tu, vai colocar uma tapinha, debulhar açaí. Credo, o meu problema ele é sono, não é fome. Guá. Josimar, larga o pescoço do Cleodomar. Neomar, deixa de ser bumba que Lucimar tá passando cada de tamarada no teu cabelo, pequena. Ai, meu Deus, ainda vou ficar doida. Ademar, não toma tudo isso açaí, pequena. Quem ainda faz do Neomar, o Ademar e o Osmar. Graças a Deus que a mamãe pegou essa moda de botar meu parecido de cuscô na cia. Quem não se aquietar vai lavar tudo a louça. Mas agora vê, só pra não lavar a louça vocês ficam tudo quietinho, né? Um bando de preguiçoso, igual o papai. Minha filha, quero conversar contigo. Pode falar, minha mãe. É sobre essa tua vontade de estudar pra Belém.
Tu já aprendeu a assinar teu nome. O que mais tu quer, minha filha? Mas minha mãe, a senhora sabe que só assinar o nome não é futuro, mãe. A senhora já viu a vida que a gente leva aqui? Eu não quero nem saber dessa conversa de estudar pra Belém. Eluzia? Aquela amizade da Juliana com aquelas molecas ainda vai terminar em travanca, vice. Aquela Mercedes, pra mim, parece mais uma rapariga. Aquela outra já quer estudar, pra cidade estudar, ora estudar. É por isso que eu digo, vice. Mulher tem que trabalhar em casa, fazer comida, lavar roupa e ir pro mato ajudar o marido, isso sim. Me deixa de falar mal da filha dos outros. Deixa nossa filha ter amizade. Amizade não leva a lugar nenhum. O que leva mesmo é um bom casamento, vice, com bom moço. Deixa eu te dizer uma coisa. A nossa filha não vai em festa, não é de festa. Não vai, não conhece a cidade. Tu não leva a nossa filha nem pra cidade. Malemar vai numa ladainha. E tu daqui a escolher um moço pra casar com ela. Tu quer que ela escolha um moço pra ela? Quero ver se ela escolher lá um que nem o compadre Ademir. Cachaceiro e preguiçoso. É isso que o senhor é. Um cachaceiro. Essa cachaça tá lhe acabando e o senhor não toma uma providência. Minha filha. Minha filha, não te preocupa. Amanhã de manhã, bem cedo, eu vou tomar uma providência. Ah, amanhã? Amanhã o senhor pode acordar e a gente não tá mais aqui. Mas por que já então? Vocês vão sair cedo pra dar uma mariscada, é? Meu pai, com essa cachaça me diga, o que o senhor já deu pra minha mãe? Ah, minha filha. Eu já dei furuto bacurocha pra tua mãe. Tu acha que isso é pouco? Mas com o senhor a conversa nunca é séria, hein? Nunca é séria mesmo. Bom dia, Judite. A mãe tá aí? Pode entrar, seu baiteiro. A mamãe tá lá atrás preparando um peixe lá no geral. Minha filha, tu ainda tá aborrecida comigo? Mas quando já, minha mãe? Onde já que eu ia me aborrecer com a senhora? Eu já até desisti dessa vontade de querer estudar pra Belém. Minha filha, o seu Abaiteuara veio aqui e me disse que tem uma prima dele que tá precisando de uma pessoa pra morar lá na casa dela. E disse que dá até pra estudar. E o que é que tem? O que é que tem, minha filha? É que quarta-feira tu tá indo embora morar pra Belém. Verdade, minha mãe? Vá, minha filha, em busca do teu sonho. Oh, minha mãe, que Deus te abençoe. Ademar, pequenozinho, bura! Hoje tu tá mole demais. Eu, hein? Hoje tu tá doida pra terminar essa apanhação cedo, não? E para de jogar caroço aqui, sumo. Que essa saia é do branco e custa mais caro. Mana, eu tenho que acabar isso daqui de hoje pra amanhã. Ajeitar tudo lá por casa, ajeitar as coisas dos moleques, porque sábado quero me acabar na festa lá na boca do rio. Credo, mana. Tu que já gosta de festa. Graças a Deus que eu não gosto. E como tu ia gostar se tu nunca fosse? Ah, isso é verdade. Mas sabe, eu até queria ir numa festa dessa. Mas o papai nunca que ia deixar. A gente até vai nessas ladainhas assim. Mas aí quando o pessoal inventa de fazer mucura, o papai coloca a gente tudo na frente, rumo de casa. Então bura sábado com a gente, minha mana. Tu tá lesa? Quem te disse que ele vai deixar? E quem te disse que ele vai saber? Ah, mano, eu que não tenho essa coragem que vocês têm. Bora, rebuchar o carro, que eu tô dentro, quase me matando. Mano, peraí que eu já fui. A Tataíra tá me ferrando tudo, mano. Mas não interessa que a Tataíra tá te matando. Joga logo essa saída, querido. Ei, compadre. Posso entrar? Entre, só. Mas sim, compadre. O que lhe trouxe aqui? Tu não te faz de besta, não. Tu sabe muito bem o que foi que eu vim fazer aqui. Calma, compadre. Calma. Eu sei que eu lhe devo. Mas eu ainda ando muito apertado por aqui. Ainda não deu pra pagar a minha dívida com o senhor, compadre. O senhor não. O senhor nunca soube o que foi isso.
O senhor sempre teve muito terreno, muito açaizar. Até casa na cidade o senhor tem agora. Antão, eu queria que o senhor me desse mais um prazo para eu pagar essa dívida pro senhor. Mas que prazo que tu quer? Eu já te dei prazos e mais prazo. E tudo que eu tenho, eu construí à custa do meu suor. E tu não tem nada a ver com isso. Agora tem uma coisa. Se tu sabe rezar e tem fé em Deus, então tu reza. Reza porque a tua situação comigo é só um milagre. Meu pai, eu já acabamos de apanhar sair lá. Deu 15 paneiros e mais um bebe que a Mercedes apanhou. Toma a benção do compadre Domingo, pequena. Benção, seu Domingo. Deus te abençoe, minha filha. Olha, Augusto, acabou de acontecer um milagre na tua vida. Milagre? Que milagre? Tu sabe que eu já sou um homem de uma certa idade e preciso de uma companheira pra cuidar de mim. Então, tu me dá esta tua bacurota aí, eu perdoo as tuas dívidas e ainda te dou uma área dessa Isaac. O que é que tu me diz disto? Olha, compadre, eu vou falar com a mulher. Mas terça-feira o senhor pode vir buscar pequeno. É assim que eu gosto do homem de decisão. Segunda-feira já estou aqui com a escritora do terreno em mão. Luzia! Vem cá, ô desgraça! E tu, cabrita, não quer apanhar sair pra mim? Eu, minha irmã, não, bode velho. Tu me respeita, sua moleca. Se eu fosse teu pai, tu dava umas muxingadas comigo de boi. Se o senhor fosse meu pai, eu mesma me dava umas muxingadas. Agora vê. Me dá a mão aí, Luísa. Espia, mana. O bode velho ficou te olhando sério. Eu não sei que tanto ele conversa com o papai. Uma coisa eu te digo. Coisa boa não é. Mas bora deixar essa conversa pra lá e vamos ver quem demora mais no fundo? Tu quer uma disputa de fôlego? Então vambora. Desconjura, mana. Tu quase me mata de susto. Mana, tenho uma coisa pra contar pra vocês. Então fala. Adivinha. Se eu soubesse adivinhar, tava ganhando dinheiro, né, na mão dos outros. Pro outro final de semana, eu tô indo estudar lá pra Belém. Mas quando, Pavulagem? É verdade, mana. Eu tô indo com o seu Baiteuara. Eu, quando chegar lá, eu vou morar na casa de uma senhora lá. Pra cuidar de uma velhinha. Mas no intermediário, eu vou estudar. Ah, mana, que bom. Era essa a tua vontade, mana. Se tu quer, vai com tudo. Mas sábado, nós vamos comemorar na festa nós três, lá na boca do rio. Nós três nada. Papai nunca que vai deixar eu ir. Pior que é verdade. Olha, mana, eu não sei como tu nunca te revoltou. Tu nunca namorasse, tu nunca fosse em uma festa. Se fosse eu, já tinha dado o jeito de fugir. Mas um dia eu vou criar coragem. Vocês vão ver. Bora, pequena. Vem procurar o que fazer antes que tu pegue uma ripada. Mas não é hoje. Espia, a Pateta lavrou na carreira. Era da mão pesada, mulher. Devagar, devagar, diaba. Pão. Bem, graças a Deus que era agitito. Pensei que era purrudo. Mulher, te levanta daí e vai logo fazer um café. Quer estar aqui só pra estar escutando conversa, né? E aí, compadre? Que tá? Tá bom, graças a Deus. Boa tarde, compadre. Boa tarde. Compadre? Eu só vim acertar a nossa pescaria de hoje à noite. Olha, compadre. Hoje à noite a lua vai dar mina de boa pro Tucunaré. O senhor diz? Eu digo, compadre. Olha aqui. Que tá com uma cara de que vai chover. Que vai dar uma noite fria. A maré até quebrou, compadre. Mas quando, compadre? Que a água tá boa pro Tucunaré.
A não ser que tu esteja com preguiça de ir. Quê? Preguiça? Logo eu pra ter preguiça, não. Peraí, deixa eu ver aqui. Cadê? Madá! Madá! Bora, pequena, com esse café. É, agora parece que esse café até virou um mocotó agora. Te acalma, homem. Compadre, só não vai reparar a grossura do café. Bom, a grossura não dá pra reparar muito, mas a finura... Bom. É. Também, compadre. Tudo que este homenzinho pega é tudo pra gastar na beberagem dele. Mas não se preocupe, minha comadre. Que amanhã a senhora vai ter mina de peixe pra sargar, pra comer essa semana. Se Deus quiser, compadre. E olha, sabe uma coisa que eu reparei? A comadre trouxe dois copos de café e pro senhor ela trouxe um copo de cachaça. É que café, compadre, me faz mina de mar pro fígado, tá? Esse compadre não isso tem isso aqui que é bom. Mesmo. E olha, compadre, nós já estamos indo já. Já? E lá pelas outras, compadre, nós já estamos aqui de volta. Obrigado. Obrigado pelo café, compadre. Compadre, até mais. Ah, vai. Boca da noite. Me chamando de preguiçoso, não. Logo eu. Madá, arta aí a minha rede, minha velha, que eu já vou. Bora, compadre. Desça dessa canoa e venha logo pegar o calão pro lado de fora. Descer? Descer a donde já? Compadre, deixa de frescura e desça logo pra água, só. Se eu soubesse que era pra me molhar, não tinha nem vindo. Pensei que era só pra vir olhar vocês. Vendo? Mas tu é o besta, então, né? Compadre, deixa de conversa fiada. Caia logo pra água rápido. Bora, compadre. Bora, só. Ei, minha velha, Eu tenho uma notícia muito boa pra te falar. Deixa do teu fogo, que a nossa filha tá na sala. Ih, deixa de apresentamento, que não é nada disso. Essa tua canoa velha tá até furada, parece que... E o teu mutuque, né, Sulera, mas... Larga de confiança, mulher. É o compadre Domingo que perdoa nossa dívida. A troco de quem, então? Ah, uma coisa simples. Em troca da nossa filha, só isso. Não acredito que tu deu a nossa filha em troca da tua dívida. Mulher, ou nós dava a moleca pra ele, ou ele ficava me ameaçando de morte. Homem doido! Vem cá, homem vem cá, doido. Deixa eu terminar de te explicar. Vem cá, mulher! Dura sua peste. O que é que tu tá fazendo? Eu tô espiando o rastro do meu sapato, mano, na nuvem. Espia como é bonito. Mas olha, só bobagem. Se inveja matasse, hoje eu tava na missa de sétimo dia de alguém. Que fui, mana? Meu pai me deu pra viver com o seu Domingo. Agora terei que viver como mulher dele.
Aquele bode velho safado. Mas olha, mano, eu sempre soube que esse teu pai não prestava. Eu sempre soube. Mas agora que já tá tudo perdido mesmo, dá pra ti ir sábado com a gente na festa lá na boca do rio. Mas o meu pai não vai deixar. Ele nem vai saber. Olha, mano, eu sempre te aconselhei a respeitar teu pai. Mas com essa agora dele, bora ir lá pra festa da boca do rio. Ele já te deu mesmo. Olha, mano, em relação a isso, não te preocupa que eu vou resolver. Guita? Vavá. Mas a festa na boca do rio não vai ser mina de bom. Mas com certeza, Vavá. Hoje, ninguém me pega. Eu, olha, de ponta a ponta na pontinha do pé no salão. E eu, que já tô até ensaiando lá aquelas olhadas que eu quero dar de cada pescada pra aqueles pequenos bonitos lá. Mas pelo amor de Deus, não vai levar essas pequenas do rio. São mina de assanhada. Eu que não vou andar com elas do meu lado. Tu tá ficando doida, é? Como então que nós não vai levar essas pequenas? Se nós já levando aquelas pequenas bonitas na nossa ilharga. Nós já não arranja quase nada, imagine. Nós não levando. Aí que nós não arranja nada mesmo. Tu que sabe. Ê, dona Vavá. Ô, filha, entra pra dentro que eu vou já fazer o cafezinho pra nós. Não, dona Vavá, não carece. Eu tô só de passagem mesmo. Mas esta pequena em dia de festa por aqui? Fala, pequeno, o que é que tu quer? Olha, eu não ia tocar no assunto, mas já que a senhora tocou, eu vim saber se vocês podem pedir a gente pra ir na festa com vocês. Vocês quem? Eu, a Juliana e a Judite. Tu com a Judite, minha filha, até acredito, mas a Juliana? Meu Deus do céu, só eu vindo mesmo. Com aquele velho desgraçado, com aquela carniça. Mina de ruim, vai deixar aquela pequena vinha aí? E não é que deixou? Ela vai até se arrumar lá em casa. Eu vou emprestar um vestidinho pra ela. Mas vai, pequena, vai dizer pra tua mãe que nós vamos conversar com ela. E não esquece, pequena, de levar um trucadinho pra nossa birita. Não, não se preocupe que eu sei como as coisas funcionam. Então vai, pequena. Vai procurar o que fazer. Vai! Madá! Ê, comadre. Que tá? Tá bom, comadre. E a senhora? Tá bem, graças a Jesus. Mana, eu vim rápido aqui com a senhora. Que eu preciso voltar de volta pra casa, porque eu tenho que desatrapalhar meu cabelo, passar um compacto e passar um batom nesse bicho. Porque sabe como é, né, mana? Tu velha, mas não tu morta. E outra coisa, eu dou tua mina dessa dica, né, mana? Tá? Ainda até digo mais. A minha memória tá mina de boa. O que a senhora veio fazer por aqui, comadre? Mas pequena, pior que eu nem me lembro. Mas eu sei, comadre. A senhora veio atrás da Mercedes pra ir na festa lá na boca do rio, né? Ah, é. Isso mesmo. Dá pra senhora me dar ela? Olha, a Mercedes ela é uma filha que ela me ajuda muito. Então ela merece, comadre. Ela vai, sim. Ela vai. Ah, então tá, olha. Então eu vou lá em casa. Volto de volta. Me arrumo e depois eu volto de volta pra embarcar ela, tá bom? Tá bom, comadre, tá bom. Já que não tem jeito e esse desgraçado vai me ter como mulher, pelo menos dessa vez eu vou criar coragem. Eu vou fugir e vou lá pra festa na boca do rio. Mas cadê a dona Vavá que não chega? Umbura, Juliana, que a dona Vavá já vem. Égua, tá muito curto esse vestido. Não tenho jeito pra essas coisas. Pequenas! Umbura, mana, que a dona Vavá chegou. Umbura, pequenas. Receita? Tu assovera mesmo que o seu Augusto deixou a Juliana aí? Deixou, dona Vavá. Olha, eu não quero confusão pra minha cabeça, pelo amor de Deus. Não, dona Vavá, não se preocupe. Ele deixou. Então rumbora logo, pequeno embarco. Porque eu tenho que buscar a Guita lá em casa. Que ela tá tendo que se arrumar. Agora eu quero ver aquilo ficar bonita, não? Impossível. Papai, diga pra mamãe que nós já temos indo.
Domingo tem festa? Calma, dá que se vire. Eu vou aproveitar a maré que tá correndo a favor. Ei, compadre! Vambora, seu amigão, a bucureira vai começar, parente! Mas espia! Não é o compadre Ademir? Não espere, compadre, que nós já temos indo. Buru, buru, compadre. Namorado tá aí. E daí, quem te disse que eu perguntei? Viu, mano, Juliana? Alguma coisa vai acontecer. Tipo o quê? Ela tomar o teu namorado? Ah, vou procurar o que fazer. Com licença. Minhas pavôs linda. Mas olha, Natal chegou mais cedo. Isso aqui é herança de família. Foi da última árvore de Natal da minha avó. E aí, meu povo, como vocês estão? Me durou agora. Mas pequena, essa festa tá mina de boa. Boa são vocês, meu povo. Bora logo entrando, bora. Thank you.
sua sem vergonha! Tu não sabe que tu tá comprometido com o padre Domingo! Fui ver aquela outra patifa que veio te convidar pra ir pra festa, né? E passa pra te arrumar, que o compadre Domingo já veio te buscar. Arruma tuas coisas e some daqui. Vou limpar a casa, vai buscar a bacurota. Eu acho que eu vou até mandar arriar o barco novo. Porque não dá pra buscar no barco velho que o motor deu prego. Jardineiro de meu pai, não me corte o meu cabelo. Minha mãe me penteava, minha madrasta me enterrou. Bora, mana, a mamãe já tá chamando. Já vou, mãe, só vamos dar mais um mergulho. Que mergulho, que nada! Vocês vão apanhar de vassoura dessa aí! Mãe, mãe, tem gente! Peraí, peraí que eu já vou! E agora eu vim pra ficar. Que bom, minha mana. Vocês não sabem a farta que vocês me fazem aqui. Pois é, eu estudei, me formei. E agora eu pretendo ajudar as mulheres daqui desse rio. Sonho que a gente nunca esquece, minha mana. Mas me conta, a vida em Belém foi boa pra ti, mana? Ah, não foi nada fácil. Eles prometem uma coisa e depois fazem tudo ao contrário. Eu cuidava de uma idosa e 3 meninos. Teve um dia que a minha patroa esfregou minha cara no banheiro só porque eu não lavei direito. Mas mesmo assim, eu não desisti. Já passou, mana. Mas escuta, tu tá até falando tudo chique, não? Aprendi porque foi preciso, mas nunca esqueci das minhas raízes. Que bom, mana. Sabe por quê? Tem gente que passa uma semana em Belém e volta de lá falando tudo cheio de frescura. Amiga, eu tenho um projeto que pode mudar a vida dessas mulheres desse rio. Pode deixar, minha mana, que a mulherada eu organizo. É, mas eu preciso do capital. Agora pego. Onde é que a gente vai arranjar esse dinheiro? Mas depois a gente resolve isso. Bora botar a conversa em dia, minha mana. Eu tenho tanta coisa pra te contar. Tu nem sabe. Sabe aquele pequeno que tu tava afim? Minha mana, eu não casei com ele e tive 3 filhos, minha mana. Mãe, mãe, espia aqui no rio, mãe. Rápido, vem ver. Peraí, já vou. Peraí, não, minha mana. Não, eu vou contigo. Eu quero ver. Essas pequenas só fartam me deixar doida. Aguardente no bom samba canção. O skin da bossa nova.
raspa do diabo no rock and roll. Eu não falei que eu ia ter muito dinheiro? Não acredito, mana. Me conta o que aconteceu. O bode velho nem chegou a consumir o produto. Deu um negócio nele no outro dia. O que ele levou foi o destempero. E tu te deu bem? Ora, se não. O velho tinha muito dinheiro. Muitas terras, fazenda, barco pesqueiro. Só não se ajeitava ele. Porque era miserável. E por que tu não avisou a gente, mana? Do jeito que o meu pai era por dinheiro, ainda ia me fazer algum mal. Agora que eu soube que ele morreu, eu vou desfrutar tudo com a minha mãe. E tu não sabe mais. Eu já tô é no quinto casamento. Égua, a pista nunca mentiu. Mas parece que Deus marcou pra gente se encontrar tudo hoje aqui, não? Só falta agora a gente realizar o nosso sonho de ajudar essas mulheres daqui do Rio. Mana, não se preocupe com a despesa desse sonho. Esse sonho eu banco. Então eu vou agora buscar o projeto. Não se preocupe que eu vou organizar toda essa mulherada desse rio aqui. Amanhã vai estar tudo aqui. Quero agradecer a todas por terem vindo até aqui. Porque a partir de hoje, eu acredito que as nossas vidas vão mudar. Por conta de um sonho que três inocentes meninas sonharam um tempo atrás. Agora eu sei que quando acreditamos de verdade, podemos mudar muito ao nosso redor e as coisas boas podem acontecer. Sim, sonhos se realizam, porque somos mulheres, mulheres ribeirinhas, marajoara, mulheres iguais a todas as mulheres desse mundão por aí. Mulheres que sonham, que riem e que choram, que enfrentam as dificuldades do dia a dia com um sorriso no rosto para que seus filhos não se entristeçam. Mulheres frágeis, que precisam ser fortes, que não se deixam abater por falta de vez e de voz. Mulheres que fazem e acontecem, mulheres que crescem e aparecem. Mulher guerreira, companheira, mãe de muitos filhos e ainda assim amando todos iguais. Mulher muitas vezes oprimida, mas que não perde a esperança, que aproveita as oportunidades e muda a própria realidade. Mulher feminina, que não abre mão de ser mulher. Mulheres que aprendem a falar, andar, cair e levantar. Somos assim, mulheres que quando acreditamos, podemos mudar o nosso próprio destino. E esses produtos foram feitos pensando em vocês. Conheçam agora a linha de cosméticos Marajó Mulher. Mulheres e todas comprariam um produto de vocês. Então, desde hoje, considere negócio fechado. A empresa vai comprar toda a produção que vocês tiverem, ok? E nós garantimos que elas não irão se arrepender. Espero, negócio fechado. Tá ok. E aí, amigo, o que vocês acharam? Nossa, eu tô tão feliz com o resultado do nosso trabalho que me deu tanta vontade de estudar. E eu, me deu até vontade de casar de novo. Mas tu já é casada, menina. Ah, mas a gente dá um jeito, a gente se separa e casa de novo. Tudo que a gente sonhou se realizou. Mas agora falta uma coisa. O quê? Voltar a sonhar. Novos sonhos. Novas conquistas.